Olá, meus amores, voltei, tá? Eu sou Ivanilde, aqui do canal Ivanilde Crochê, tá? E já peço que você se inscreva no meu canal, se você não é inscrito, deixe o seu comentário, o seu like, ative o sininho para que o YouTube possa estar mandando as notificações para vocês, tá bom? E eu fiz esse centro de mesa aqui, eu coloquei o nome dele de centro de mesa cenouritas, né? Cheio de cenourinha, a Páscoa tá aí chegando, tá? Ó, perfeito. E o nosso crochê vive sofrendo mutações direto, e eu modifiquei essa base aqui. Tem muitas bases redondas por aí, né? Em espiral, só que eu fiz ela assim, redonda, em espiral e com esse design aqui em relevo. Achei muito bonito, tá? E ele ficou pesando 590 gramas, tá? E medindo 75 de diâmetro. 75 de diâmetro, tá? Ó, você vê que aqui na minha mesa, meu espaço é pequeno, mas ele tá na beiradinha. Aqui do outro lado, ó, tá na beiradinha também. Tá vendo aí? E durante o. Quando eu tava fazendo a videoaula dele, eu tentei explicar como fazer ele maior ou menor, porque eu quis desse tamanho aqui, né? Na videoaula eu fiz ele com 18 carreiras contando a partir daqui, ó. Tá? Terminar com 18, a 19 foi cheia, porque a 19 tem um aumento aqui. Aliás, todas as carreiras têm um aumento, né? Só que para fazer os encaixes das cenourinhas, não dá certo você fazer com 17, parar com 17 ou com 16, porque tem que parar com carreiras par e não é qualquer par. Por exemplo, se você quer fazer menor, não faça com 17 ou 16, tá? Faça com 14, que a 15, a 15ª vai ser fechada, vai dar certo para encaixar a cenourinha, tá? Se você quer menor ainda, faça com 10. Contando daqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí a 11 vai ser carreira fechada, vai encaixar a cenourinha, tá? E aí, tá aí explicado. Se quiser menor, faça com 10. Se quiser um pouquinho maiorzinho, faça com 14. Se quiser maiorzinho, que é esse tamanho, faça com 18, tá? Se quiser maior, daí 18, 19, 20, 21, 22. Aí a carreira 23 vai ser a fechada. E aí vai, tá? Essa é a minha explicação de como fazer maior ou menor, tá bom? Eu utilizei aqui a agulha número 3, já vou falar aqui para vocês, tá? Eu utilizei a agulha número 3 para confeccionar esse trabalho. Uma tesoura para estar cortando. E barbante na cor cru da Euroroma, na ordem 6. Para fazer cenoura, eu usei o Barroco Max Color na cor 4676 Brasa. E para fazer as folhinhas, eu usei Barroco Multicolor Premium na cor 9392 Folha. Tá? E o dourado aqui, ele é opcional, não é obrigado não, tá? Se você quer botar, mas não tem dourado, pode estar fazendo a carreirinha do verdinho aqui, que vai dar um charme. Ou coloca da cor da cenourinha, tá? Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Mais dessa videoaula. E o espaço aqui é pequeno, mas eu amei o resultado, tô apaixonada, tá? E se inscreve no meu canal, tá bom, meus amores? Me ajuda aí. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo, tá? Então, meninas, vamos aqui começar aqui a nossa videoaula. Eu vou fazer aqui cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro e cinco. Mas vocês podem estar fazendo o círculo mágico, tá? Se vocês quiserem. Vou vir aqui, ó, fazer um ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma, duas, três e quatro correntinhas. Três é para dar altura e uma para dá espaço, tá? Vou voltar aqui dentro e vou fazer 11 pontos altos, que é pra ficar 12. 12 com esse aqui, separado por uma correntinha, ó. Essa correntinha, volto lá dentro de novo, ponto alto. Faço a correntinha, volto lá e faço ponto alto. Né, ó? Olha aí. Vocês fazem aí o de vocês, tá bom? Ó, essa encontra bem aqui. Tem que ficar 12 pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? Olha aqui, ó. Voltei aqui. Conto uma, duas na terceira. Fazer um ponto baixíssimo. Aí eu venho aqui no meio da correntinha e vou fazer ponto baixíssimo. E vou subir uma, duas. Aqui dentro eu vou fazer mais um ponto alto. Vou ficar com dois, né? Faço uma correntinha de separação, venho aqui
no próximo intervalozinho de uma correntinha e faço dois pontos altos. Olha aí. Uma correntinha, venho aqui no próximo, faço dois pontos altos. Vou ficar com 12 bloquinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha, tá? Ó, vocês fazem aí o de vocês, tá bom? Olha aí. 12 bloquinhos separados, 12 bloquinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. Faz o de vocês aí que nós se encontra aqui, tá? Olha aqui, ó. Já cheguei aqui, já emendei, vim com, caminhando com meu ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou fazer mais duas correntinhas e vou fazer mais um ponto alto. Vou ficar com dois novamente, igual essa carreira aqui, ó. Só que separados por três correntinhas. Olha aí. Era para me colocar duas correntinhas, mas eu vou estar colocando três. Se o seu ficar bom só com as duas, coloca só duas, tá? A minha vai ser três. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó, no outro intervalo, ó. Dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. E no próximo intervalozinho, ó. E dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. E vamos ficar com 12 bloquinhos de dois pontos altos separado por três correntinhas, tá? Vocês fazem aí o de vocês. E nós se encontra. Nós se encontra bem aqui, ó. Tá bom? Olha aqui, ó. Já voltei com o meu, tá? Já fiz aqui a minha junção aqui, ó. Vim caminhando aqui com ponto baixíssimo aqui. Fiz um ponto baixo aqui dentro. Subi duas correntes aqui, tá? Pra dar altura. E aqui a gente vai fazer agora mais dois pontos altos. Olha aí. Ficamos com três. Faço uma correntinha de separação. Venho aqui no mesmo lugar. E vou fazer mais um ponto alto. Tá vendo? Vou fazer uma correntinha de separação. Venho aqui pro próximo. E vou fazer os três pontos altos. Olha aí. Uma correntinha de separação, volta aqui. Ó. Ponto alto e uma correntinha de separação, venho pro próximo. E vou fazer meus três pontos altos separados. Separando uma correntinha e fazendo mais um ponto alto no mesmo lugar. Essa correntinha, venho aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto. Faço a correntinha e vou pro próximo. Olha aí, ó. Por 12 motivos em descer que a gente vai fazer, tá bom? Faz o de vocês aí. Olha aqui, meninas, voltei. E fiz minha correntinha, tá? Venho aqui, ó. Deixa eu pegar nesse aqui, gosto de pegar nesse aqui pra frente. Ponto baixíssimo, venho aqui no próximo ponto alto. Engatou aqui. Vou fazer um ponto baixíssimo. Venho no próximo. Ponto baixíssimo. E aquela correntinha que a gente fez aqui, ó. Dividindo os três pontos altos com outro ponto alto aqui. Eu vou entrar nela. Vou fazer um ponto baixo. E vou subir mais duas correntinhas. E lá dentro eu vou fazer mais dois pontos altos. Ó. Eu vou fazer uma correntinha. Vou pular esse ponto aqui, tá? E venho aqui, ó, onde tem uma correntinha. E aqui eu vou fazer ponto alto. O próximo bloquinho de três pontos altos vai vir pra cá, pra dentro. Aí vai ficar sempre assim, ó, tipo degrauzinho, tá? E... e o aumento, né?
Aqui tem que ter um aumento, bem aqui. E é uma das coisas que temos que prestar bem atenção nesse aumento que vai ter aqui, tá? Olha, vamos fazer uma correntinha. Vocês contam aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui ficou um, dois, três, quatro, cinco e seis com a correntinha. Então, aqui nós temos que ter sete. O que que vai ter aqui de aumento? Nós vamos fazer um ponto alto duplo. Pegado por trás, tipo, é um ponto alto duplo em relevo. Nós vamos descer para cá, por isso que tem que dar duas voltas na agulha. Nós vamos descer aqui, tá? Vamos descer aqui, ó. Olha aí. Tá aqui, ó. Enrola, vem aqui no próximo intervalozinho aqui. E vamos fazer aqui três pontos altos aqui dentro. Ok? Uma correntinha de separação, pula esse ponto aqui, ó. Venho aqui onde tem a correntinha. Ponto alto. Vou fazer uma correntinha. Agora eu vou fazer o meu aumento. Olha. Entendeu? Vou enrolar, venho pra cá, ó. E vou fazer aqui meus três pontos altos. Separado por uma correntinha. Venho aqui dentro. Faço ponto alto, faço uma correntinha. Dou duas voltinhas na agulha e venho aqui, ó, nesse outro ponto alto da carreira anterior que a gente fez. E aqui eu vou fazer meu ponto alto duplo em relevo. Tá bom? Vocês fazem de vocês aí por 12 vezes. E a gente vai se encontrar lá na emenda. Olha aí, ó. Tá? Vai ficar assim. A gente se encontra aqui, ó. Olha aqui, meninas. Voltei. Venho aqui, ó, ponto baixo, venho aqui no próximo ponto alto, faço ponto baixo, baixíssimo no caso, né? Aí venho aqui, ó, vou fazer o ponto baixo, vou subir duas correntes, tá? E aqui dentro desse intervalozinho vou fazer mais dois pontos altos, que é pra gente ficar com um bloquinho de três. Aí. Vou fazer uma correntinha. Vou pular essa aqui, ó, esse ponto alto, venho aqui nesse intervalo dessa correntinha. E vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha. Vou pular o ponto alto em relevo, né, e vou vir aqui. Vocês lembram que essa carreira aqui, ó, ela teve aqui, ó, uma correntinha aqui, ó. Fiz três pontos altos, uma correntinha, um ponto alto no mesmo lugar e fiz uma correntinha de separação e já vim pra cá. Aí fiz aqui novamente, ó, três pontos altos, uma correntinha, um ponto alto no mesmo lugar e fiz uma correntinha aqui, ó. Então, nessa carreira que a gente terminou agora, vocês veem que não tem uma correntinha aqui, ó, dividindo aqui entre o ponto alto duplo, né? E o bloquinho de três não tem uma correntinha, tá? As outras carreiras nenhuma não vai ter, só essa daqui que teve. Então, tá aqui, ó, fiz o bloquinho de três pontos altos, separei uma correntinha. Vim aqui, ó, coloquei aqui, fiz outra correntinha, vou pular aqui o ponto em relevo e vou vir direto em cima aqui do primeiro, tá? Primeirinho, ó, primeiro ponto alto do bloquinho, eu vou vir em cima dele, ó. E vou fazer ponto alto. E o aumento, né? Toda carreira vai ser assim. Esse aumento aqui... Teve o ponto alto e teve uma correntinha aqui, ó, separando o ponto em relevo dele. Na próxima, que é essa que a gente tá fazendo, vai ter o ponto alto e vai ter o ponto em relevo grudado com ele. Na outra, vai ter a correntinha de separação, que nem aqui. E na outra, não vai ter. Uma tem e outra não. Uma assim e outra não, entendeu? Ó, essa aqui não tem a correntinha, porque já deu, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Entendeu? Aqui já deu sete, só que tem que ser oito aqui. Então, vamos fazer o oitavo, que vai ser
aqui, ó, grudadinho, não tem correntinha nenhuma de separação. Você desce aqui, ó, pega aqui nesse ponto em relevo que você já fez aqui, ó, e puxa, ele vai ficar aqui, ó, coladinho aqui, ó, com esse ponto alto aqui, ó. O ponto alto fica meio que escondido quase, mas é preciso fazer ele, senão fazer o trabalho não desenrola. Muito pelo contrário, enrola, né? Então, ó, vem aqui. Já vou fazer aqui os três pontos altos. Aí, uma correntinha de separação. Venho aqui, ó, pulo esse aqui, venho aqui. Ponto alto. Correntinha de separação. Pulo esse aqui de base, venho aqui no primeirinho aqui dos bloquinhos, ó, tá vendo? Ó. Duas voltas na agulha e venho aqui, ó. Entendeu? Espero que vocês estejam entendendo, viu? Três pontos altos. Faço uma correntinha, pulo esse aqui de base, venho aqui no intervalo de uma correntinha. Ó, pulo, faço uma correntinha, pulo esse e venho aqui, ó. Dou duas voltas na agulha, venho aqui, ó. Aí, vocês entenderam, né? Faz o de vocês aí que nós se encontra aqui, tá? Olha aqui, meninas, voltei. Já fiz aqui, ó, caminhei com ponto baixíssimo, tá? Vamos fazer aqui o bloquinho de três pontos altos, ó. Uma correntinha, vou pular esse aqui, venho aqui onde tem essa correntinha e vou fazer ponto alto. Vou fazer uma correntinha e vou pular esse ponto escondidinho aqui alto, aí venho aqui em cima do ponto em relevo, ó. Eu já não venho mais aqui no primeiro. Uma carreira eu venho aqui em cima, que nem eu vim essa aqui eu não venho aqui. A outra eu já venho em cima aqui, ó. Então, aqui eu vou pular esse aqui e venho aqui em cima do ponto em relevo. Aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Com essa correntinha. E o aumento vai ser o relevo. Tá aqui, ó. Então, o segredo é esse. O aumento sempre vai ser o ponto em relevo duplo, tá? Só que o segredo vai ser esse. Uma carreira... ele vai ser aumentado coladinho com o ponto alto, que nem ele foi nessa carreira anterior. E a próxima carreira, ele vai ser feito separado. É colado, né? Só que com uma correntinha de separação. Ele vai ficar aqui juntinho, ó. Mas com uma correntinha de separação. Tá vendo aí? Aí, já enrola aqui, já vem aqui, ó, pro próximo. E já faz o bloquinho aqui, ó. De três pontos altos. Faz a correntinha, vem aqui, ó, faz o ponto alto. Correntinha, pula esse aqui, vem aqui em cima dele, ó. E faz o ponto alto. Faz a correntinha, duas voltas na agulha, vem aqui, ó. Eu vou fazer o ponto alto em relevo. Tá vendo aí? Olha, venho aqui, vou fazer aqui o bloquinho. Faço uma correntinha de separação, venho, pulo esse aqui, ó, venho aqui, ponto alto. Faço uma correntinha de separação, pulo esse ponto alto e venho em cima do ponto em relevo, faço um ponto alto. Faço a correntinha, duas voltas na agulha e vamos fazer aqui nosso ponto em relevo aqui duplo, né? Então,
Eu vou falar para vocês agora quantas carreiras vocês vão fazer assim, tá? Sempre colocando o aumento. Só tem que prestar atenção nessa parte aqui, que uma carreira, vem aqui, ó. Uma carreira ele vai estar separado desse ponto alto com a correntinha, tá? E nessa carreira ele não vai estar, ele vai estar coladinho. Nessa carreira ele está separado, na próxima ele vai estar igual essa aqui, ó, juntinho. Assim ele vai, uma carreira ele está juntinho, outra carreira ele está só. Uma carreira ele está junto, na outra ele está só. Viu? E aqui é uma, duas, três carreiras feitas, né? Essa quarta aqui não está pronta ainda, então contando aqui. Uma, duas, três. Vocês vão fazer mais 15 carreiras. Tirando, contando aqui, tirando dessas três. 15 com mais essas três vai dar um total de 18, tá bom? Então, eu vou terminar essa carreira aqui e vou fazer mais 14. Eu, né, que eu já tô com essa aqui, ó. Vou terminar e vou fazer mais 14. Enfim, começando de bem daqui. Pra vocês entenderem melhor, começando de bem daqui, ó. Daqui vocês têm que estar com 18 carreiras ao todo. Tá bom? 18 carreiras. Vocês fazem de vocês aí, as carreiras de vocês, que eu vou fazer as minhas. E depois que vocês fazerem as 18 carreiras, contando com essa aqui, com essas três que tem aqui no centro, vai ficar com 18. Vai ficar com 18, né? Então vai ficar com 19, 20, 21 ao todo, tá? Mas o importante é que faça 18 assim, igual essa aqui, ó. Botando sempre os aumentos, tá bom? Não se esqueça, presta bem atenção no aumento, que às vezes a gente se engana, tá? Mas vamos prestar atenção direitinho, acredito que eu expliquei direito, deu pra vocês entender, ó, o relevo vai ficar. Vocês fazem a de vocês, tá bom? Que eu vou fazer as minhas aqui, tá ok? Olá, meninas, voltei aqui com o nosso centrinho de mesa cenouritas, tá? Já fiz aqui minhas 18 carreiras, ó. Já fiz a 19 aqui, me adiantei, tá? Ó, mas eu vou explicar. Fiz aqui a emenda aqui, né? Subi três correntinhas, que vale um ponto alto. Em cima do ponto alto, eu coloquei um ponto alto, ó. E aqui coloquei um ponto alto. Aonde tem uma correntinha, eu coloquei um ponto alto. Ponto alto, outro ponto alto em cima. Correntinha, ponto alto. E aí, fui fazendo. Aonde tá os meus aumentos? São 12 bichinhos desse aqui, ó. Então, vai ter 12 aumentos. Meus aumentos vai ser aqui certinho, em cima das carreiras de ponta em relevo. Tá bem aqui, ó. Dois pontos altos aqui, tá vendo? Aí vou fazendo ponto, ponto, ponto sobre ponto. Tá bem aqui, ó. Aumento. Ó, ponto sobre ponto. Olha aqui o aumento, ó. Tá? Gente, não tem erro. Essa aqui, eu já expliquei aqui os aumentos, essa carreira de ponto fechado, né? Cada um ponto em relevo aqui tem um aumento, ó. Tá? Ó, o aumento. Chegou bem aqui. Olha aí, chegou bem aqui, mas tá difícil aqui. Tá. Eu vou entrar nela novamente. Olha aí. E vou fazer meu ponto baixo, tá? Venho aqui no próximo. Ponto baixo. Próximo, ponto baixo. Fez três pontos baixos. Então, eu vou fazer uma correntinha. Vou pular. Esse aqui tá meio folgadinho aqui, porque eu já tinha feito um pouquinho. Eu fui desmanchei pra não poder explicar pra vocês. Fiz a correntinha, vou pular esse aqui, ó, e venho no próximo. Olha aí, fiquei com múltiplo de 4. 1, 2, 3, 4. Aí já fiz aqui a correntinha, então vamos lá. Correntinha não, ponto baixo, perdão. Dois pontos baixos, três pontos baixos, uma correntinha, vou pular esse aqui, ó, venho aqui no próximo. Olha aí. Tá? Mais um ponto baixo. Outro ponto baixo, a correntinha. Vou pular esse aqui, ó. E venho aqui, ó. Pulei e venho aqui. Fazer aqui os outros três pontos baixos aqui, ó. Correntinha, pulo esse e venho nesse. Olha aí, fiz três pontos baixos, fiz a correntinha, pulo esse e venho nesse. Veja bem como é que vai terminar aqui.
Olha, dois, olha aí, olha. Três, correntinha. Vou pular o último aqui, ó. E já venho aqui nessa parte aqui, que essa parte aqui já tá valendo já o daqui, ó. Esse ponto aí em cima desse, esse em cima desse, esse em cima desse. Olha aí. Então, já fechei essa parte aqui. É, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ó, vocês verem lá o buraquinho? Uma correntinha que eu fiz aqui. Fiz três pontos baixos, ó. Olha lá a casinha onde eu vou pôr a cenoura. Três pontos baixos, ó, onde eu fiz a correntinha, ó. Tá? Espero que vocês estejam entendendo, ó. Fiz três pontos baixos aqui, ó, as casinhas, ó, tá? Aqui vai ser o lugarzinho. Então, vamos tentar dar outra explicada aqui pra vocês. Vamos aqui, começando daqui. Os três pontos baixos. Aqui vai ser uma cenoura. Duas, três, quatro, cinco, seis cenoura. É isso, é. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis cenoura. Vou terminar aqui, tá? Com seis cenourinhas. Se vocês querem três cenourinhas, incluindo daqui pra cá. De bem daqui pra cá vai ficar seis também. Tá? Dessa parte aqui, ó, pra cá vai ficar seis. E daqui pra cá, seis, e assim vai. Enfim, se você quer com sete cenourinhas daqui pra cá, vocês vai ter que fazer o que eu tô tentando explicar aqui. 18 carreira, aí vai fazer a 19, a 20, a 21, aí na 22 é para dar, começa a contar daqui. Os bloquinhos de 4 em 4. Bloquinho de 3 pontos baixos com uma correntinha, tá? Se vocês contar e chegar aqui no final der 3 só, vocês podem já meter essa barra aqui, ó, de pontos altos, que aqui vai ter o aumento, aí ela vai terminar com 4 certinho. Tá bom? Eu espero que vocês estejam entendendo. Então, vocês fazem a volta toda de vocês aí, desse jeito aqui, com essa carreirinha de ponto baixo. Eu só fiz sem gravar essa carreira de ponto alto, que eu não gravei, mas eu tô explicando aqui pra vocês como é que ela é feita, tá? E agora nós estamos aqui nessa carreirinha aqui de ponto baixo. Ah, mas é necessária a carreirinha de ponto baixo pra quê? Eu tô preferindo colocar porque eu tô deixando já as casinhas pra cenourinha pra ficar tudo certinho. Sabe? E eu acredito que vai dar mais uma estabilidadezinha também. Carreirinha de ponto baixo. Ó, três pontos baixos, separado por uma correntinha, pula um ponto de base, vem no próximo, ó, faz mais três pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto de base. Tá? Faz o de vocês aí, que nós se encontra bem aqui, ó, ok? Olha aqui, meninas, olha. Cheguei aqui, olha como dá certinho, tá? Passa aqui minha correntinha, vou pular esse aqui, ó. Venho aqui, ó, ponto baixo, venho no próximo, ponto baixo, no próximo. Fiz meu terceiro ponto baixo, faço a correntinha, olha aqui o aumento aqui, vou pular ele, já venho aqui no ponto baixo daqui, ó, tá? Já venho aqui. Ó, tá? Já fiquei com um buraquinho aqui também, ó. Tá vendo? Então é isso. É isso aqui. Começou a pegar direto dessa fileirinha aqui, ó. Pegou os três aqui. Vai ser três pontos baixos em cima aqui, ó. Um pra cada. Uma correntinha, vai pular esse aqui. Aí vai pegar esses três aqui, ó. Vai pegar um ponto alto. Correntinha, um ponto alto, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. Pegar esses três aqui, ó. Três pontos altos aqui. E aqui em cima, três pontos baixos. Aí faz uma correntinha, pula esse aqui. E faz o ponto baixo aqui. Vai pegar como que fosse esse aqui, ó. Esse, ponto alto, correntinha, ponto alto. Vai formar os três pontos altos nessa carreira fechada. E aqui vai formar três correntinhas em cima dele. Vai fazer uma correntinha, vai pular esse, ó. Olha aí os três pontos altos, três pontos baixos aqui em cima, tá? Toda vez que chegar. Toda vez que você começar aqui, vai começar com três pontos baixos. Quando você chegar aqui perto desse aqui, ó, vai terminar aqui, ó,
com a correntinha, que vai ser bem em cima do ponto de aumento, ó, tá vendo? Aí já vai entrar aqui com três pontos baixos, igual aqui, ó. E aí vai. Então, aqui eu tô paro pra receber uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, como eu falei. É, seis cenourinha. Quer com sete? Aí vai ter que fazer que nem eu expliquei. Dá 18, vocês vão ter que fazer ainda desse jeito aqui em aberta, 19, a 20, a 21 e a 22. Aí a 23 é que vocês vão poder fazer o fechado. Certo? Aí se não quer fechar, ainda quer maior, aí tem que fazer até tem que fazer até a 23 também aberta, né? Para prolongar mais. Aí vai fazer a 24, 25, 26, e aí vai. Tá? Eu espero que vocês estejam entendendo. Eu vou vir agora com o meu outro fio, tá? Já de fazer a cenourinha. E volto já com vocês. Olha aqui, já vim aqui, cortei aqui, amarrei o meu, já vim aqui na primeira argolinha aqui, ó. Eu vou vir nessa daqui. Depois eu arremato isso aqui. Aí, ó. Vou buscar aqui. Vamos começar a fazer a cenourinha, tá? Vou fazer aqui dois. Já vou segurar aqui para arrematar, tá bom? Vamos fazer aqui, ó. Olha o buraquinho. Vamos fazer aqui dentro dessas casinhas. Dois. A correntinha já vale por um ponto alto, tá? Três. E quatro. Se você quiser fazer só a cenourinha com cinco pontos altos, pode. Eu vou fazer as minhas com quatro. Vou ver aqui, fazer menos umas três aqui. Se eu não gostar com quatro, eu resolvi colocar em cinco. Mas por enquanto. E venho aqui. Ó, vou fechar um. Aí vou fazer dois, eu já conto com esse. Um, dois, três, quatro. Já conto com esse, já. Enrolo. Ó, buraquinho aqui, ó. Um ponto alto, dois pontos altos, três e quatro. Um, dois, três, quatro. Venho aqui, ó, na casinha da cenourita. Faço um. Dois, três e quatro, tá? Um, dois, três, quatro. Olha aí como tá ficando a cenourinha. Tá? Vocês faz assim. A volta toda, gente, do centrinho de mesa de vocês aí. Eu espero que vocês estejam entendendo, tá, gente? Se inscreva aí no meu canal, me ajuda, tá? Deixa o seu like, deixa o seu comentário, tá bom, meus amores? Ajuda aí a Ivanilde. Ative o sininho para que o YouTube possa estar mandando as notificações para vocês. Aqui tá ruim para me pegar a posição que eu tô gravando aqui. Eita. Ó, dois, três, quatro. Então, é isso. Aí, ó. Tá? Eu tô colocando quatro. Pra mim, até agora, tá bom. Vou fazer mais. Se eu for coisa que eu desmancho pra colocar cinco correntinhas, ah, no final daí eu falo pra vocês. E vai também da extensão do ponto de cada, de acordo com a agulha, né? Eu tô usando a três. Já tem artesã que usa 3,5, 4, enfim. Pra mim, eu gosto de usar três. Então, mas é essa. O segredo é esse, colocar a cenourinha aqui, ó, tá? Cada um na sua casinha, ó, tá bom? E eu tô colocando quatro correntinhas, separação de uma para outra. Ok? Faço de vocês aí que eu volto já, nós se encontra bem aqui, tá bom? Então, meninas, olha aqui, voltei com vocês. Fiz a correntinha aqui, ó, no buraquinho e já fiz ponto baixíssimo aqui em cima do ponto baixo que tem, deixei esse aqui. Então, eu vou jogar ele pra cá.
Vou enrolar, vou fazer a minha última cenourinha aqui, ó. Prendendo aqui pra cá, tá? Fiz um ponto alto. Dois. Três pontos altos. E quatro. Um, dois, três. Vou vir aqui, ó, bem no pezinho da correntinha que eu fiz aqui, ó. Fiz quatro correntinhas, mas pode estar fazendo três, tanto que vocês quiserem. Vou lá. Tá cortando aqui meu fio. Olha. Aqui. Que foi aonde terminei. Ainda vou arrematar. Olha, gente, presta atenção que eu vou rodar aqui. Meu espaço é pequeno, tá? Mas olha. Ficou todo certinho, tá? Eu coloquei só quatro correntinhas de uma cenourinha para outra. Quatro correntinhas assim, que na hora que a gente faz os quatro pontos altos, que a gente fecha, já tem que fazer uma correntinha aqui de imediato, né? Então, contando com ela, uma, duas, três, quatro. Pronto. Aqui do mesmo jeito, ó, quatro. Na minha extensão de ponto, eu coloquei quatro correntinhas. Meu trabalho tá bem abertinho, tá? Tá perfeito, tá ótimo. E na de vocês, vocês podem estar colocando, se tiver muito, quatro, coloca três. Eu acredito que não dá três, tem que ser o quatro, ou então vai ser cinco, né? Mas, olha aí. Olha como tá ficando meu centrinho de mesa, tá? Perfeito, ó. Deu certinho, certinho, tá? E cenourinha. Então, olha. Vou vir aqui, tá? Com o meu cru novamente. E vou fazer aqui. Puxar bem pra cá. Ficar bem no pezinho. Vou fazer aqui quatro correntinhas. Duas. Três, quatro, tá? Eu não gostei desse negócio aqui, não, gente. Não gostei, não. Misericórdia. Olha aqui. Tá fazendo assim. Vou fazer aqui minhas quatro correntinhas. Quatro pontos baixos, aliás, ó. Três. Quatro. Vou fazer cinco. Pra cobrir a partezinha laranja, tá? Olha aqui. Vocês vestem aí a parte de vocês, aí a parte laranja, com a cor que vocês estão usando aí, ó. Três. Quatro. E cinco. Mas eu quero vestir pra ficar bem bonitinho. Dois. Três. Quatro. E cinco, tá? Aqui no próximo, vou fazer do mesmo jeito. Um, dois, três,
quatro, cinco. Era quatro correntinhas, né? De uma cenourinha para outra. E a gente vai estar colocando nas quatro correntinhas cinco pontos baixos, tá bom? Vem direto aqui, ó. Faz um, dois, três, quatro e cinco. Gente, vocês fazem de vocês aí a volta toda, tá? Que nós se encontra bem aqui novamente, ó. Se vocês ficar querendo repuxar, cinco não dá, pode botar seis, não tem problema nenhum. Tá bom? Isso aqui não folga nada. Você pode botar ou só quatro, ou cinco, ou seis, tá bom? Quem manda é o ponto de vocês, tá bom? Meninas, olha aí, ó. Perfeito, tá? Olha. Olha como tá ficando o centrinho de mesa. E eu coloquei. Eu optei para colocar os seis pontos baixinho, tá? Seis pontos baixos aqui, ó. Então, vocês colocaram de vocês aí cinco ou seis, dependendo do ponto de vocês, tá bom? Mas olha que perfeição. Então, eu vou vir com a fio verde agora, tá? Para as folhinhas. Já volto com vocês aqui, já com o fio aqui no ponto. Então, meninas, voltei aqui com o meu verde, tá? Voltei aqui com o meu verde. Coloca ele aqui em qualquer cenourinha. Ponto alto, fiz um, dois, três pontos altos, vai valer por, perdão, um, dois, três correntinhas, vai valer pelo ponto alto, tá? Volta aqui dentro, ó. Vou fazer mais dois pontos altos. Olha aí, tá? Vou fazer duas correntinhas de separação. Enrola aqui na minha agulha. Venho aqui dentro, ó. E vou colocar aqui dentro da cenourinha três pontos altos. Olha. Duas correntinhas de separação. E vocês faz aí o de vocês a volta toda assim, tá? Colocando três pontos altos separado por duas correntinhas, tá? Olha aí, ó. Olha aí. Vai ficar assim, ó. Tá? Vocês fazem o de vocês aí. O meu com duas correntinhas tá sensacional, tá ótimo. E vocês, eu acredito também que vai dar certo, né? E vocês fazem o de vocês aí que nós se encontra aqui, ok? Então, meus amores, aqui voltei, tá? E olha aí como ficou. Coloquei esse verde aqui mesclado, tá? Vocês podem estar fazendo. Se eu tivesse o verde mais escuro, todo escuro, eu teria colocado. Mas o meu tá pouco, não dá. Então, eu optei pra usar esse aqui. Mas você usa aí os que vocês quiserem. E vamos fazer aqui essa carreira aqui, ó. Aqui a gente vai fazer aqui uma carreira de ponto baixo, tá? Ó, em cima das folhinhas são três pontos altos, então eu vou fazer três pontos baixos.
E aqui no intervalo de duas correntinhas, eu vou estar fazendo duas correntinhas. Venho aqui, ó, faço mais outro ponto baixo aqui em cima da folhinha. Ó, já vou arrematando aqui meu fio, tá? Olha aí, ó. Olha aí. São três carreiras de ponto baixo. Essa aqui, na entrada do serviço da cenourinha, né? Pra começar a fazer a cenourinha, tem essa carreira de ponto baixo. Faz a cenourinha, vem a carreira, a segunda carreira de ponto baixo, faz as folhas. Aí vem a última carreira de ponto baixo, tá bom? Então, vocês vão fazendo a de vocês aí, não tem aumento nenhum aqui, tá? Vocês vão fazendo a de vocês aí. Olha. Não tem aumento nenhum, é ponto sobre ponto. Aqui no intervalo de duas correntinhas, vai lá e faz dois pontos baixos. Vem aqui nos pontos altos aqui, ó, e faz três pontos baixos, perdão. Ó, tá? Olha aí, gente, como vai ficar o meu. Faz o de vocês aí que nós se encontra aqui já já, tá ok? Olha aqui, gente, voltei, tá? Fiz a minha carreirinha de ponto baixo, sem aumento nenhum, tá? Que não expliquei para vocês, colocando um ponto baixo para cada ponto de base e no intervalo de duas correntinhas eu coloquei dois pontos baixos, ó. E já fiz essa carreira aqui. É, vocês lembram que eu falei que daqui ó, de acordo com isso aqui, ó, ia dar seis cenourinhas até chegar no aumento, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tudo certo. Agora, para fazer esses aumentos aqui, dessa carreira aqui, a gente vai voltar não para cá, mas sim para cá, que aqui também tem uma. Você vai pegar de aumento para aumento. Então, vamos ficar com sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tinha só seis aqui dentro, mas a gente pegou um daqui, ó, do lado aqui. Então, aqui vai ser nossos aumentos. Observa que aqui tem dois pontos altos, é aumento. Ó, dois pontos altos, é aumento. Então, nós vamos acompanhar por cima aqui da cenourinha. Bem aqui onde... É, na hora que eu comecei que eu comecei a carreira aqui de ponto baixo, eu não prestei atenção, eu amarrei... Em qualquer lugar, né? Acabei com verde e amarrei o fio cru em qualquer lugar e comecei. E isso eu errei, tá? Então, eu já vou falar para vocês que o correto era para me ter amarrado aqui. Depois eu não filmei, mas eu amarrei, eu quebrei, eu cortei quando eu fiz a carreira de ponto baixo e vim e botei aqui. Só que onde tá o de vocês também vai dar certo, é porque eu sou muito, né? Eu não quis deixar. Mas enfim. Suponhamos, se o seu começou bem aqui com a carreira de ponto baixo, quando você chegou aqui na emenda, você só sobe a corrente de três pontos, três correntinhas, que vai dar um ponto alto e pode vir. Você só pode focar nisso aqui, ó. Aqui é o aumento. Você fez o aumento aqui, ó. Você vai embora, ponto alto sobre ponto baixo, foca aqui, ó. Quando chegar bem aqui, ó, vai ter outro aumento, tá? Então, enfim, eu quebrei o meu barbante lá, cortei. Né? Fiz o acabamento lá e eu vim com ele para cá mesmo para ficar certinho. Amarrei ele bem aqui, ó. Eu não fiz o aumento aqui logo no começo, eu fiz só um. Quando eu voltei, que eu cheguei aqui, foi que eu fiz o último aqui do lado, tá vendo? Mas daqui, são dois pontos altos aqui dentro. Uma correntinha, três correntinhas que vale um ponto alto, né? E fui fazendo aqui, ó, ponto sobre ponto. Quando eu cheguei aqui, ó, fiz outro aumento. Nós vamos ficar com 12 aumentos, tá? Fui fazendo aqui ponto sobre ponto, ó. Olha aí. Ó, de acordo com o que tá aqui, vai passar por cima da cenourinha e tá aqui o aumento, ó. Tá bom? Todas essas minhas coisinhas tem um aumento, ó. Olha aqui, ó. Viu? Então tá aí. Eu já fiz, eu não filmei, eu não gravei a confecção dessa carreira de ponto alto fechada. Mas tá aí, tá explicado pra vocês, tá bom?
Agora a gente vai fazer aqui o nosso bico. Aqui onde já tem a correntinha, a gente sobe três, vai valer por um ponto alto. Vem aqui no próximo e vai fazer dois no mesmo lugar, ó. Com um ponto alto aqui, né, que é a correntinha que a gente subiu, e dois aqui no próximo. Vou fazer somente uma correntinha de separação. Se você achar que você precisa duas, coloque duas, o meu só uma. Venho aqui no próximo. Vou fazer duas também. Olha aí. Venho aqui no próximo e vou fazer somente uma. Fiquei com seis pontos altos. Um sozinho, dois no mesmo lugar e um sozinho. Vou fazer uma correntinha de separação. Vou pular um, dois, venho aqui no terceiro. E vou fazer ponto baixo. Eu coloquei só uma correntinha. Se você achar que se eu preciso de duas, coloca duas, tá? Vou fazer uma, duas, três. É isso. Fiz uma correntinha, pulo duas de base, venho no próximo ponto baixo. Vou fazer três correntinhas aqui, vou pular uma, duas, venho na terceira, ponto baixo. Vou fazer uma correntinha, vou pular uma, duas, venho aqui, ó, e vou fazer meu outro lequezinho, ponto alto. Vou no próximo, faço dois pontos altos. Uma correntinha de separação, venho aqui no próximo. Dois pontos altos no mesmo lugar. Vou aqui do ladinho, ó, e faço outro ponto alto. Ó, vamos ficar assim, tá? A gente vai ficar com um, a gente vai utilizar desse leque até chegar aqui. 12 pontos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí, aqui já começa o outro, ó. Depois do 12 aqui, ó. Tá? E daqui pra cá, vamos utilizar 12 pontos altos, 12 pontos de base daqui, ó, dessa carreira. Certo? Uma correntinha de separação, vou pular dois. Vem aqui no próximo. 1, 2, 3, vou pular 1, 2. E venho aqui no terceiro. Uma correntinha de separação. Pular um, dois e venho aqui, ó. Fazer meu leque. Olha aí. Vou fazer uma correntinha de separação, venho aqui no próximo e vou fazer dois pontos altos junto aqui no mesmo lugar. Venho aqui do outro ladinho aqui, faço outro ponto alto, uma correntinha de separação, pulo dois, venho aqui no terceiro, um, dois, três correntinha, vou pular um, dois e venho aqui, ó, no próximo. Uma correntinha de separação, pulo um, dois, e vou fazer aqui meu outro leque. É um ponto alto, venho no próximo. Uma correntinha de separação. Fiz aí meus dois pontos altos junto. Vendo no próximo, faço um ponto alto. Vê que ficou muito feio. Ficou feio, meninas. Aí, uma correntinha, pulo um, dois. Um, dois, três correntinha. Tá aí, ó. Esse vai ser o nosso bico.
primeira parte, né, do nosso bico, claro. Para fazer uma parte do leque, vocês vão utilizar somente dois pontos de base, tá? Aqui, num vocês vão fazer um só e no outro vocês vão fazer dois. Faz uma correntinha, vocês podem estar colocando duas, se quiser. Eu, para mim, só uma já bastou. E aí, venho aqui no próximo, faço aqui do mesmo jeito, ó. Dois pontos altos aqui nesse aqui e um no que vai sair para fora. Uma correntinha de separação. Se achar que tá repuxando, pode botar duas correntinhas aqui e duas aqui, ó. Agora aqui é três, tá? Faz uma correntinha de separação, vou pular um, dois, venho no próximo. Faço três correntinhas, pulo um, dois, venho no próximo. Faço uma correntinha, pulo um, dois e venho aqui no próximo para fazer o ponto alto já do leque, tá? Aí o leque, ó. Tá bom? Vocês fazem de vocês aí que nós se encontra bem aqui, ó. Olha aqui, cheguei aqui. Olha como dá certinho, ó. Fiz meu outro leque aqui, faço uma correntinha. Pulo um, dois. Ponto baixo. Um, dois, três correntinha. Um, dois, venho aqui no terceiro. Ponto baixo, faço uma correntinha de separação. E venho aqui, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Tá vendo aí? Olha aqui. Aqui nós vamos fazer o seguinte. Um, dois, três, quatro. Três, quatro correntinhas. Três vai valer um ponto alto e uma de separação. Vamos enrolar aqui na agulha. Vem aqui no próximo. Ponto alto. Uma correntinha de separação. Vem aqui no próximo. Ponto alto. Correntinha de separação. Vem aqui dentro. E vamos fazer três pontos altos aqui dentro, separado por uma correntinha também. Vendo? Uma correntinha de separação, vem aqui, ó, em cima desse ponto alto aqui, faz outro ponto alto, correntinha de separação. E vem aqui em cima, ó. Vamos ficar assim. Vem direto aqui, ó, não faz correntinha nenhuma. Se o seu precisar, pode estar colocando a correntinha, mas acredito que não precise, né? Olha aí. Vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos separados por uma correntinha. Vem aqui no próximo, ó. Vou fazer um ponto alto, correntinha de separação. E vou fazer do mesmo jeito que eu fiz ali no outro. Dentro do espaço de uma correntinha do leque, fica três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Bem, vem aqui, ó. Olha aí como é que vai ficar. Tá vendo? Vocês fazem o de vocês aí, tá? Ele não é pontudo, vai ser arredondado, sabe? Ó, vai ser arredondado o bico dele. Então, vocês fazem aí o de vocês, tá bom? Que nós se encontra bem aqui. Deu para entender, né? Vai ficar o todo aqui nove pontos altos separado por uma correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove com esse aqui. Tá ok? Aí se encontra aqui já já. Então, meninas, cheguei aqui. Cheguei aqui no finalzinho. Vou fechar aqui, tá? Venho aqui, faço meu ponto baixo,
Conto um, dois na terceira. Aí eu puxo. O que que acontece? A última carreira aqui vai ser pontos picô. Ponto baixo aqui. Faço três correntinhas, volto, pego uma alcinha, faço um picô. E venho aqui, faço ponto baixo, né? E eu ia fazer com esse mesmo fio, porém eu tô vendo que ele não vai dar, tá? Ele fica muito lindo, todo só numa cor só. Só que meu barbante não vai dar. Então eu vou mudar, eu vou colocar a mesma cor da cenourinha aqui na última carreirinha, que vai ficar um charme também, tá? Vocês podem estar fazendo a cor que vocês quiserem. Se o material de vocês der para fazer, né? Se quiser, vocês fazem. Se quiser trocar também, vai ficar muito bonito, tá? Eu vou trocar aqui meu fio, cortar aqui. Então, meninas, eu venho aqui com esse meu fio, tá? Ó. Vou fazer aqui um ponto baixo alongado, ok? E venho aqui, ó, fazer um ponto baixo. Vou subir três correntinhas, venho aqui pegando só essa alcinha daqui, ó. Não vou pegar as duas, tá? Eu vou pegar só essa. Vou fazer aqui um ponto baixo. Venho aqui, ó, e faço ponto baixo. Três correntinhas. Pego aqui uma alcinha, ponto baixo. Venho no próximo, faço ponto baixo. Três correntinhas. Pego aqui a alcinha aqui, ó. Esse é o nosso bico, tá? Eu ia fazer ele era no cru, mas o meu material não deu. Então, tô gostando também desse resultado aqui. Olha aí, ó. Tá vendo como é bem fácil? Fica lindo. Pega aqui uma alcinha. Se vocês quiserem tá pegando as duas alcinhas, vocês podem, tá? Olha aí como fica, tá? Vem aqui, ó, direto aqui, ó, pula aqui, faz o ponto baixo, pula esse ponto alto aqui, ó, vem direto aqui, faz o ponto baixo alongado aqui, tá? Pula esse aqui, ó, ponto baixo, três correntinhas, volta aqui na alcinha aqui da frente aqui, ó, faz o ponto baixo, vai no próximo, ponto baixo. Três correntinhas. Volta aqui na alcinha, ó. Gente, é bem fácil de fazer esse bico. E ele é lindo. E é isso, gente. Tá? Ó. Peço aqui, reforço aqui mais uma vez o meu pedido. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, tá? Deixe o seu comentário, deixe o seu like. Ative o sininho para que o YouTube possa estar avisando vocês de mais trabalhos que eu vou estar colocando aqui no canal, tá bom? Ivanilde Crochê. E fiz esse trabalho aqui. Já tem já um centro de mesa aí com cenourinhas também, de uma outra colega, né? E essa parte aqui eu me baseei no dela, né? Mas eu mudei completamente essa parte aqui, né? E aqui também eu mudei, essa parte daqui eu mudei do bico. E até então eu só tinha visto esse vídeo, né? E eu resolvi gravar um outro vídeo também, né? Pra ficar dois aí. E é isso. Crédito a ela, não, no momento que me fugiu aqui da cabeça o nome dela. Mas crédito a ela por ter, né, feito um centrinho de cenourinha, muito bonito o trabalho dela também. E eu vou estar colocando aqui nessa parte aqui o fio dourado. Não é
Obrigatório, tá? É opcional. Se você quer colocar, coloca. Se não quer, se você não tem um dourado, você pode vir com esse verde bem aqui, ó. Fica lindo. Ou o próprio da cor da cenourinha também fica muito bonito. Ou então não coloca nada. A minha opção, eu vou colocar o dourado aqui, tá bom? E se vocês quiserem estar colocando de vocês, vai ficar muito lindo. Eu sei disso. Tá bom, gente? E muito obrigada a todos vocês pela companhia, tá? E aguardem aí o próximo vídeo. Vai vir coisa aí maravilhosa aí, tá bom? Vocês fazem aí o de vocês, tá bom, minha gente? Um abraço a todos vocês. Muito obrigada pelo carinho, tá? Tchau, tchau.